Eu estou aqui com o doutor Domingues Guimarães. Ele é presidente, eu vou falar assim bem rasteiro para todo mundo entender, ele é o presidente do PSDB Sobral, ok? O PSDB que tem um candidato a prefeito da cidade. Ontem esteve aqui em Sobral o senador Tarso Gereissati, que é do PSDB. Ele veio aqui anunciar apoio a uma candidatura outra, que não a do PSDB local. E o doutor Domingues Guimarães está aqui, ele conhece, ele sabe, não vai violar a legislação eleitoral, ele gostaria de fazer um esclarecimento para a opinião pública. Pois não, doutor, boa tarde. Muito boa tarde, Isaías. Muito boa tarde a todos os sobralenses que neste momento estão acompanhando esse seu programa tão assistido, tão concorrido. Agradeço a oportunidade desta manifestação acerca desses acontecimentos que você já mencionou. Eu vou voltar um pouco no tempo para o ano de 2012, onde houve uma candidatura do Partido Verde aqui em Sobral, uma candidatura que fez frente ao grupo que governa Sobral, candidatura festiva, muito bem acolhida pela população, com grande votação. E na sequência dos acontecimentos, mais precisamente em 2013, houve um convite do senador Luiz Ponte e do senador Tarso Gereissati para que migrássemos para o PSDB. Houve, para ser bem preciso, aconteceram dois convites provindos do senador Luiz Pontes e depois dois convites provindos do próprio senador Tarso Gereissati. E nessa oportunidade, nós como grupo tomamos a decisão de migrar do PV para o PSDB. Naquele momento havia uma certa insegurança de nossa parte de permanecermos nos quadros do PV por conta da pressão política exercida pelo grupo que hoje está no PDT. Então seria mais seguro para o nosso projeto para Sobral buscarmos uma legenda que nos blindasse de ataques do grupo que governa Sobral e o Ceará. E como essa insistência do PSDB, especialmente do senador Tarso, nós entendemos naquele momento que seria um pouso seguro os quadros do PSDB e fomos para o partido naquele momento. Houve uma grande festividade em Sobral em agosto de 2015, quando o senador Tarso veio nos conduzir para os quadros do partido. A população de Sobral tomou conhecimento disso, foi uma grande festividade e nós tínhamos uma confiança grande no senador, até porque a condição que nós impusemos para ir para dentro do PSDB, havia o desejo de ir, mas havia também um cuidado. Então houve um acerto prévio. Tudo bem, a gente vai para o PSDB desde que haja garantia de legenda para concorrer a prefeito de Sobral e garantia de apoio político, presença. E isso foi acertado com o senador Tarso Gereissati. Então, legenda e apoio político. Este foi o compromisso firmado para que nós pudéssemos ter a confiança de migrar para o PSDB. Uma vez nos quadros tucanos, a relação sempre foi uma relação boa, uma relação de construção. Conversávamos muito sobre esse momento, sobre a eleição para prefeito, sobre os projetos para Sobral, sobre os apoios que viriam para Sobral acontecido uma vitória, uma vez estabelecido uma administração PSDBista aqui. E quando veio a nossa convenção, de certa forma, a luz amarela acendeu, porque o nosso senador não veio nos prestigiar. Sobral, sem nenhum demérito das outras 183 cidades que compõem o nosso maravilhoso Ceará, sem nenhum demérito, mas Sobral é uma página à parte
na história cearense. Sobral é uma grande cidade, é uma cidade diferente, é uma cidade muito cosmopolita, é uma cidade que se diferencia muito do ponto de vista cultural, intelectual, do ponto de vista histórico, uma cidade à parte na história cearense. E uma candidatura PSDBista em Sobral, e a grande expressão cearense do partido não participar desse ato político, nos deixou inquietos. Mas as conversas, tanto com o Luiz Pontes, com a cúpula do PSDB em geral, continuou uma conversa firme, uma conversa de apoio, uma conversa que posteriormente haveria a presença dele aqui para nos dar um apoio político. E os dias foram passando, a campanha correndo, e fomos surpreendidos ontem, Sobral toda foi surpreendida, com a visita do senador de passagem por nossa cidade, e nesta passagem declarar apoio a uma candidatura de outro partido. Esse ato nós entendemos como algo de uma gravidade muito grande, de uma gravidade profunda. Não para a candidatura em si, porque, embora o nosso senador Tasso seja um grande nome da política cearense, mas o sobralense é altivo. O sobralense não tem dono. O sobralense não atende a cabresto. Então, por mais que alguém seja importante, tenha ocupado cargos importantes na política cearense, isso não faz com que o sobralense saia seguindo esta pessoa sem questionar, sem perguntar. Não é assim que funciona. Então, para a candidatura, nós entendemos que esse ato não é um ato de grande relevância. Primeiro porque a candidatura está homologada pela justiça e ninguém pode tirar, só o candidato que poderia desistir. E nós que conhecemos bem ele, sabemos que jamais, jamais haverá desistência. Só Deus, se o levasse para junto de si, é que poderia retirar sua candidatura. Ele jamais voltará atrás, é candidato da mesma forma, e o povo sobralense é que vai fazer o julgamento dessa situação. Então, a gravidade desse fato não é para a candidatura em si, por essas razões que mencionei. Primeiro, porque o povo sobralense é altivo e tem opinião própria. Segundo, porque a candidatura está posta, está homologada pela justiça e não tem mais como ser mexida. Esse fato é grave pelo aspecto político, pelo aspecto da coerência política, da moralidade política. O brasileiro em geral já está tão cansado de ver tanta coisa triste na política. A gente vê o telejornal, Isaías, ou lê, ou abre a TV, ou liga o rádio, às vezes o noticiário político se confunde com o noticiário policial. É verdade. É uma situação muito, muito triste, é uma criminalidade desenfreada na política. Então, há um descrédito, há um cansaço do cidadão comum quando olha para a cena política. E esses fatos, como esse que aconteceu ontem aqui, contribui para esse descrédito. Como é que uma figura importante tem uma candidatura firme, fiel, uma candidatura coerente com os propósitos do partido, dentro de uma cidade importante como Sobral, aí uma grande figura do partido chega para declarar apoio a uma candidatura de outra agremiação? Então isso entristece, porque isso é um retrato fiel da incoerência na política. Se fosse no primeiro minuto do primeiro tempo, a história seria, o entendimento seria outro na sua avaliação? Não, não. Diferente dos 44 minutos do segundo tempo. O fato disso ter sido postergado por eles para os 44 do segundo tempo, entendo eu como uma estratégia para atingir, como uma estratégia para não dar tempo nem voz da candidatura reagir. Talvez tenha sido algo assim, mas eu entendo que na cabeça do sobralense e também na cabeça do candidato é irrelevante ter sido no final ou no início. Eu acho que isso não mexeria com a cena seria a mesma, o sentimento do sobralense seria o mesmo. O sobralense é muito altivo, o sobralense é bairrista, gosta do seu lugar. E esse ato, eu acho que até vai fortalecer, Isaías, vai fortalecer, porque isso mexe com o brio de todo mundo, isso revela
que há coisas muito graves por trás de uma ação dessas. É, uma ação dessas, certamente, ela foi calcada em cima de algum acordo, em cima de algum planejamento que não pôde ser revelado. Porque se pudesse ter sido revelado, teria sido dito. E essas coisas, a população precisa refletir sobre elas. Essas coisas feitas nas escondidas, nas alcovas, essas coisas não faladas, essas surpresas ruins que a política às vezes nos traz, né? Como aconteceu aqui ontem. Mas o nosso esclarecimento fundamental eram nesses pontos. Nos levaram para o Arapuca, nos convidaram para um partido, nos fizeram promessas, fizeram acordos, nós fomos para lá e quando estávamos lá dentro, aí quiseram derrubar a Arapuca, ou seja, quiseram nos amarrar, nos prender, para que com isso a cidade não conhecesse outro momento, perdesse a possibilidade de conhecer um outro momento, de conhecer um avanço administrativo diante de uma vitória que poderia e que pode acontecer. Ô, doutor Domingues, tem também uma pressão do senador sobre o candidato do PSDB em Sobral, para que ele desista, porque ele adira uma outra candidatura. Sim. Tem uma pressão ou não? Sim, sim. Tem? Não vou esconder esse fato. Essa pressão houve principalmente na semana passada. Houve com muita intensidade. Quais seriam os termos, dá para dizer aqui? Eu acho melhor nem mergulhar nesse abismo, porque não, acho que não vale a pena, Isaías. Mas houve muita pressão nesse sentido, pressão muito firme. Essa pressão, para ser bem fiel à verdade, não nos veio da voz do senador Tarso, nos veio da voz do senador Luiz. Luiz Pontes. Sim, que trabalhou para que a gente desistisse de concorrer para aderir a uma outra candidatura. O que jamais poderíamos fazer, porque há um compromisso com a população, há um compromisso com as pessoas que acreditaram na ideia, de que deram-se as mãos e que caminharam juntas. Um ato desse seria um ato de grande traição com o povo de Sobral, e isso jamais poderia ser admitido. Então houve essa pressão, resistiu-se com muita valentia, porque foi uma coisa muito intensa, e a resistência ela foi também intensa. Como a resistência venceu a pressão de bastidor, aí aconteceu o que aconteceu ontem, né? Então, só para terminar, o PSDB Sobral continua com a sua candidatura de pé, firme. Continua com a candidatura de fé, firme e leal a tudo que foi conversado e leal ao compromisso com o povo de Sobral. Essa candidatura não tem volta. Ok. Doutor, um abraço a você. Um abraço também a todos os ouvintes, a todos os sobralenses, um agradecimento especial a você por essa oportunidade desse esclarecimento. Muito boa tarde, tudo de bom para todos. Doutor Domingues Guimarães, presidente do PSDB Sobral. Olha, se alguém que está ouvindo aí, você vê que a voz dele foi uma voz tranquila, educada, sem apelação, sem desrespeito. Mesmo assim, se alguém que está do outro lado acha que de alguma forma, direto ou indiretamente, foi atingida, pode vir aqui que o tratamento é o mesmo. Ok? Célio Júnior, um abraço a você. Célio Vasconcelos, um abraço a você. Doutor Irã, um abraço a você. A hora certa, são 13:06. Informou o Ramline.